Bom, pessoal, eu detesto interromper ali a sériezinha que eu estava envolvido, até porque quando eu interrompo parece que a gente perde um pouco a linha de raciocínio. Mas toda hora vem alguém me postar um Salmo de Davi, naquele vídeo que eu falei sobre a tentação de Jesus, já está enchendo o saco. Então eu peço até desculpa aí para vocês, mas eu vou ter que analisar um pouco essa questão do Salmo de Davi, tá? Talvez esse vídeo fique um pouco comprido, porque eu estou dando alguns exemplos aqui, mas eu vou tentar ser breve, tá? Eu citei naquele vídeo sobre a tentação de Jesus que a citação do diabo lá na tentação de Jesus não constava nas Escrituras. Vocês podem ver lá o vídeo, foi isso que eu disse. Porque, segundo o texto, o diabo diz a Jesus que está escrito que se ele é o Messias, isto é, o Filho de Deus, então Jesus poderia pular, né, no pináculo do templo, que estaria escrito que ele não aconteceria nada, porque os anjos os protegeriam. Vamos aqui ao texto, ó. E disse-lhe, né, o diabo, disse para Jesus: se tu és o Filho de Deus, ou seja, o Messias, pelo menos é dentro do contexto, é isso que ele quer dizer com essa expressão. Se você é o Filho de Deus, lança-te daqui de baixo, porque está escrito, segundo o diabo lá do texto, está escrito, que aos seus anjos dará ordem ao teu respeito. A respeito de quem? Do Filho de Deus, do Messias. E tomar-te-ão nas mãos para que não tropeces com o teu pé em nenhuma pedra. Aí Lucas diz a mesma coisa, ó. E disse-lhe: se tu és o Filho de Deus, lança-te daqui abaixo, porque está escrito: mandará os seus anjos acerca de ti, que te guardem e que te sustentem pela mão, para que nunca tropeces com teu pé em nenhuma pedra. Então, segundo o diabo está dizendo aqui, Jesus tentando ele, né, tentando induzir Jesus a pular do pináculo do templo, está escrito: se o Jesus pulasse do templo, seria o Messias, o Filho de Deus, os anjos iriam proteger ele. E eu falei no vídeo, isso aqui não está escrito nas Escrituras. Aí a pergunta continua a mesma: onde é que está escrito nas Escrituras que se o Messias pular de algum lugar, Deus mandaria os anjos protegê-lo? Não está. Mas aí toda hora vem alguém me citar o Salmo 91. Porque aos seus anjos dará ordem ao teu respeito, para que te guardem todos os teus caminhos. Eles te sustentarão pela mão, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Tá vendo, Ronaldo? Tá aí no Salmo 91. Teve até um rapaz que eu fiquei nervoso, que ele falou que heresia detectada no meu vídeo, porque eu falei aquilo. Agora eu pergunto para vocês, Davi está falando aqui acerca do Messias? Será? Vamos analisar. Copiei até o texto em hebraico aqui, ó. Eu, Davi, aqui eu coloquei entre parênteses porque o sujeito é oculto, mas dá para entender que é Davi. O salmo começa aqui no direi, tá? Então eu coloquei aqui só para vocês entenderem, ó. Eu, Davi, direi do Senhor. Que Senhor que Davi está falando aqui? É do Messias? Ele está profetizando acerca do Messias? Não. O Senhor aqui é o tetragrama, é Deus. Direi do Senhor. Ele é o meu Deus, o próprio Deus aqui, ó, tetragrama, o meu refúgio, a minha fortaleza, o meu Deus aqui, ó, Elohai, o meu Deus, em quem eu confio, eu, rei Davi, confio. É disso que o rei Davi está falando. Ele está falando de algum Messias, que se vier algum Messias, ele pode pular do alto de um prédio que não vai acontecer nada? Não. Ó, porque ele, Deus, ele te livra, aqui é Ru, tá, pessoal, em hebraico é ele. Te livra quem? Quem que é o sujeito da frase? Aqui, ó, Davi. O sujeito da frase continua sendo Davi. Porque ele, Deus, te livra, e não é livrará no futuro, como as Bíblias traduzem, te livra, Davi, do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Então aqui o que Davi está falando é dele mesmo, que Deus livra ele do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Não é nem o tempo verbal futuro, ó, ele livrará ele, não existe isso. Então é isso que está dizendo o Salmo. Davi está dizendo que Deus livra ele, Davi, ó, Davi é o sujeito da frase, dos perigos, ou está por acaso profetizando que quando vier o Messias, Deus iria proteger o Messias de algo? O que vocês acham? Eu acho que a primeira hipótese é a verdade, porque é a mais correta, porque Davi está falando dele mesmo. Então todo o contexto do Salmo é Davi dizendo que Deus livra o justo, no caso ele, o próprio rei Davi, dos perigos, incluindo o versículo 11 que tanto me citam. Vamos ver o versículo 11, ó. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito. A respeito de quem? Do rei Davi. Para que te guardem em todos os teus caminhos. Nesses exageros aqui de Mateus e Lucas tem, ó, para não tropeçar nenhuma pedra sequer, não tem. O que Davi está falando é que Deus ia guardar ele mesmo, ou ia mandar os anjos guardarem ele para protegerem nos seus caminhos. É simplesmente isso, não tem como ir além disso. Por que, Ronaldo? Porque Davi passou por muitas perseguições, principalmente por causa do rei Saul. Você vê lá no livro de Samuel, primeiro livro de Samuel. Por isso, em algum de seus salmos, ele reflete isso, ele sendo perseguido pelo rei Saul. E a proteção de Deus, que Deus estava protegendo ele das perseguições do rei Saul. Nós podemos aplicar esse salmo a Jesus? Vamos ver o versículo anterior a esse versículo 11 que as pessoas me citam. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Eu posso aplicar isso aqui a Jesus? Porque Jesus, segundo o Novo Testamento, ele foi flagelado e crucificado. Então por que que o versículo 11 seria o versículo que o diabo estaria citando lá para Jesus se fosse verdade? E por que que o versículo 10 não seria? Não é. Porque Davi está falando dele mesmo. Não é nada acerca do Messias, ou que se ele viesse os anjos guardariam. Isso aí não existe. Então a questão continua a mesma. Aonde diz na Escritura que quando o Messias viesse, ele poderia se jogar do alto de um prédio, de algum lugar, que Deus mandaria anjos protegê-lo, como o diabo dá a entender ali na tentação de Jesus? Onde é que está escrito? Na verdade, se vier o Messias que os judeus esperam hoje, e ele pular, por exemplo, lá do cotel, ele vai se esborrachar, porque não tem nenhuma profecia acerca disso, ok? E Davi não foi profeta. Davi foi um rei ungido de Israel, e a maioria dos seus salmos eram músicas e louvores que eram apenas para serem cantados no templo. Davi não fez nenhuma profecia. Então aquilo que o diabo cita lá para Jesus, está escrito a teu respeito, que se você é o filho de Deus, isso não existe. Davi não foi profeta. Se Davi foi profeta, por que que o livro de Salmos, que é o livro dele, não está nos livros proféticos nem nas Bíblias cristãs? Ok, ó, essa aqui é uma tabela periódica da Bíblia, ó. O livro de Salmos fica aqui, ó, nos livros sábios, ó. Jó, Salmos, Provérbios, Eclesiastes e Cantares. Ué, Davi tinha que estar aqui com os profetas, né? Ou com os profetas maiores ou com os profetas menores. Ele não é profeta segundo os cristãos do Novo Testamento? Mas Davi não é profeta nem na ordem da Bíblia. Na maioria dos seus salmos, Davi está falando de si mesmo. Mas como o Novo Testamento cita que Davi foi profeta, os cristãos pensam que os seus salmos são profecias, ou que é parte da Torá, ou que é a Escritura. Eu até falei pro rapaz lá que eu fiquei nervoso, eu falei, salmo não é Torá, não é Escritura, e também não é profecia, que seria referências ao Messias, ok? Mas vamos lá. Aqui em Atos, Pedro, no discurso de Pedro, ele fala assim, ó, porque dele, né, de Jesus, disse Davi, o quê? Em azul, pois não deixará minha alma no inferno, e nem permitirá que o teu santo veja a corrupção. Aí Pedro explica nos versículos seguintes que o patriarca Davi, ó, não o profeta, o patriarca Davi, sendo pois ele profeta, e sabendo que Deus havia lhe prometido com juramento de que seu fruto do seu lombo, segundo a carne, levantaria o Cristo, aqui sendo ele profeta, só figura no Novo Testamento, tá, pessoal? Para o assentar sobre seu trono nesta previsão. Que previsão? Segundo Pedro, aqui em Atos, ou o autor de Atos, né? Não posso nem culpar o personagem, porque é um livro construído, mas vamos lá. Davi fez uma previsão, que falava da ressurreição de Cristo, que a sua alma não foi deixada no inferno, e nem a sua carne viu a corrupção. Quer dizer que o corpo dele não foi deixado lá no Sheol, ou na sepultura, porque aqui também não é inferno, né? É uma tradução equivocada do grego, e a carne dele não foi destruída na sepultura. Correto, mas será que é isso mesmo? Não. Davi está profetizando que o Messias ressuscitaria? Não. Muito pelo contrário, Davi está se referindo a alguém que Deus não permitiria que fosse morto. É isso que Davi está falando. No caso, ele mesmo, o próprio rei Davi. Davi não está falando que Deus ia tirar alguém dos mortos. Ele está falando que Deus não ia permitir que essa pessoa morresse. Vamos ver aqui, ó, o Salmo de Davi, ó. Portanto está alegre o meu coração. De quem é o sujeito aqui da frase? É o rei Davi. E se regozija a minha glória. Também a minha carne. De que carne que Davi está falando? É do Messias futuro? Não, ele está usando aqui um pronome possessivo. Minha carne repousará segura. O que é repousará segura? Que não vai morrer. Pois não deixarás, Deus não deixará, que a minha alma na sepultura, no Sheol. Deixa eu até corrigir aqui, porque senão inferno fica parecendo que é o inferno cristão. Nem permitirás que o teu santo, que é o próprio rei Davi, veja a corrupção, mas farmeás, ou seja, me fará ver a vereda da vida, ou seja, ele vai me permitir continuar vivo. Então o que Davi está dizendo aqui, ó, Deus não vai permitir que eu morra, que meu corpo vá para a sepultura e que minha carne seja destruída. Deus vai permitir que eu continue vivo. É isso que Davi está falando. Aí o Novo Testamento altera esse Salmo de Davi e dá a entender que Davi está supostamente previndo alguma ressurreição de Jesus. Vocês conseguem enxergar isso aqui nesse texto? Sinceramente, não é o que diz. Outro exemplo, Davi profetizou que nem o osso do Messias seria quebrado. Em João está escrito, ó, quando Jesus desce da cruz, porque isto aconteceu para que se cumprisse a Escritura que diz, nenhum dos seus ossos será quebrado, quando Jesus desce da cruz. Mas Davi disse mesmo isso? Não. Olha o que Davi disse, ó, muitas são as aflições do justo, uma pessoa boa, mas o Senhor o livra de todas, não de alguma, mas de todas. O Senhor livra o justo de todas as aflições, ao ponto de nem sequer um de seus ossos se quebra. É isso que Davi está falando. Davi está falando que o Messias, quando viesse, não ia ter os ossos quebrados? Não. Davi está falando que a pessoa boa, Deus livra ela de todas as aflições, sendo que aqui no caso é uma referência ao próprio rei Davi por causa das suas perseguições. É isso que Davi está dizendo. Agora, eu posso aplicar isso a Jesus? Deus livrou Jesus de todas as aflições, inclusive de não ter nenhum osso quebrado? Não. Ó, Pilatos, pois, tomou então a Jesus e o açoitou. Jesus foi açoitado e flagelado. E aí, como é que eu posso tomar isso aqui então como uma profecia para Jesus, se Jesus foi bem flagelado segundo o Novo Testamento? Deus não livrou esse justo de todas as aflições, então não dá. E por fim, as vestes. Não sei, deixa eu ver quanto tempo está ficando aqui o vídeo. Bom, eu vou pausar aqui o vídeo, pessoal, mas aqui também, segundo João, ele diz que os soldados repartiram as vestes de Jesus para cumprir um salmo de Davi. Esse salmo aqui é o Salmo 22, é o mesmo salmo que Davi diz que ele é um verme, porque é dele mesmo que ele está falando. Ele está se colocando numa posição inferior, eu sou um verme. Mas dizem que é de Jesus, que eles pegam alguns versículos isolados, até outros aqui, ó, transpassaram meus pés e minhas mãos, dando a entender que é uma profecia. Eu vou tentar ler rapidamente aqui, ó. O Salmo de Davi estava em constantes batalhas com seus inimigos. Ele passou a maior parte perseguido pelos seus inimigos, com guerras, por isso ele não pôde construir o templo, ok? E nesse capítulo, o rei Davi descreve os seus inimigos como animais ferozes. Lembra que eu já falei em outros vídeos que besta, fera são figuras de linguagem para inimigos, que nem as bestas lá de Daniel? Exatamente. Que são animais que estavam cercando ele e tentando destruir. Nós vemos em outros versos o próprio rei Davi falando isso, ó. Fortes touros de Barzã me rodeiam. São inimigos. Então é uma figura de linguagem. E aí Davi fala, livra minha alma da espada e a minha predileta da força do cão. Jesus morreu pela espada, pessoal? Não. Então não é de Jesus que Davi está falando. É dele mesmo, porque na época de Davi, os inimigos dele queriam matar ele à espada. Principalmente o rei Saul. Aí ele fala aqui, ó, apesar dos tradutores cristãos concordarem com a tradução dos versos, vamos ver aquele verso ali rapidinho, ó, o verso 17 ou 16 da Bíblia cristã, 17 da Bíblia hebraica. Cães me rodeiam e o ajuntamento de malfeitores me cercam, transpassaram-me as mãos e os pés. Ah, tá vendo? Transpassaram os pés e a mão, uma referência a Jesus, amadinho. A palavra hebraica ali que está aqui no texto, ó, cari, que significa como um leão, é a palavra que está aqui, ó, transpassaram-me. É cari em hebraico, é como um leão. Eles traduzem como transpassaram. A ideia é tentar mostrar que as mãos e os pés foram transpassados durante a crucificação de Jesus. A tradução é adulterada e a mesma versão cristã da Bíblia confirma isso. Você pode ver Isaías 38:13, cara, eles traduzem correto, ó, como um leão. Aqui, ó, o mesmo verbo, cari. Só ali naquele salmo que eles traduzem errado, porque ali não é transpassar, ali é como um leão. Então, tem até um judeu messiânico aqui, eu vou pular essa parte aqui, que ele tenta dar uma explicação para isso, mas é errado. Eles alteram a palavra cari para a palavra caru. Caru não existe no hebraico. O que eles queriam encontrar era a palavra caru, com apenas um A, sem a letra Aleph, que significa cavar ou minar, e não perfurar ou transpassar. Mas além do significado não ser o mesmo, eles tentam alegar que não só a escriba errou colocando o Yud ao invés do Vav, mas ele também escreveu que com uma letra a mais, o Aleph, porque uma tem o Aleph e a outra não. Mas aí o erro já não fica tão inocente assim, ou seja, foi uma adulteração que figura até hoje nas Bíblias cristãs. A mensagem do Salmo 22 quer dizer que apesar dos nossos inimigos nos cercarem, nos perseguirem, mesmo que nossos sofrimentos não nos façam pensar que Deus está longe da gente, Ele está perto e ouve a nossa voz. Tanto que Davi fala, pois não menosprezou e nem repudiou o sofrimento do aflito, não escondeu dele o seu rosto, mas ouviu o seu grito de socorro. E todos os nossos problemas vão desaparecer e todo ódio contra nós será resolvido, ok? Então aqui, ó, o Salmo 23, o versículo ali, transpassaram meus pés e minha mão, é cari e não caru. Então o Salmo, a tradução correta seria, ó, como cães me cercam, um bando de malfeitores me rodeiam como um leão, em minhas mãos e meus pés. Essa é a tradução correta do Salmo 22. Então não é porque algo está na Bíblia que significa que seja tudo a mesma coisa. Antes de estudar a Bíblia, deve-se estudar a Bíblia. O que é um salmo, o que é Torá, o que são profetas. Porque não adianta só citar o Salmo para dar a entender. Tá vendo? Tá lá no Salmo 91, Ronaldo. Tá, o Salmo 91 tá falando disso? Não. E repetindo então o que eu falei no vídeo, aquilo que o diabo disse a Jesus, ó, não está na Escritura, nem no Salmo 91, não está, olha lá. E disse-lhe o diabo, se tu és o Filho de Deus, o Messias, lança-te daqui de baixo, porque está escrito, os teus anjos dará ordem a teu respeito, e tornar-te-ão nas tuas mãos, para que não tropece com o teu pé. Está na Escritura isso daqui? Não, tem um salmo que diz algo parecido, mas Davi está falando de si próprio, não é nem Torá, não é profeta e não é nenhuma referência messiânica, ok? Eu vou encerrar aqui, senão o vídeo vai ficar muito comprido. Paz a todos!